Marci. Bela cobrança. Kleber falhou. Gol! E o Flamengo está chegando lá. Cruzamento do Maurinho. Que beleza! Jogada do Caio. É a cobrança do time do Palmeiras. Sobrou. Com toque Asprilha no gol do Palmeiras. Gol! Saiu. Ainda Leandro. Chance do Mengo. Chance do Mengo. Gol! Do Mengo. Asprilha. Que bola. Paulo Nunes. Olha só. Gol! Vem Flamengo, chegou, caiu na boca do gol. Sérgio Silva ganhou, chegou Maurinho, cruzou, Marcos ficou pra fora. O Maurinho chegou, cruzou, liberdade. Tocou Marcos! Olha o gol! Bem sério, hein? Inocente! Atirson! Beleza! É um goleiro que sabe ir pro canto, se bem que é o Arce que bate. Lá vai Arce, Arce ou Kleber, Arce, gol do Palmeiras! Arce inaugura o marcador em Parque Antártica. Ele bate bem, ele é um especialista na cobrança de penalidades máximas. 1 para o Palmeiras, 0 para o Flamengo. Riva! É merecido, né? Até aqui é o time que mais busca e eu acho que tem uma qualidade para ter. Ele bate firme na bola. Vem o Flamengo, Caio tá lá, é rápido, vai para a tabela. Foi derrubado na entrada na grande área, mas levou vantagem o Flamengo na boca do gol. Olha a chance, afasta de cabeça para cortar César Sampaio. E olha o Flamengo, boa bola na cara do gol, defendeu, largou, não tem goleiro, botou. Gol! No segundo tempo, o Marcos já tinha praticado uma defesa quase que impossível, aí Caio rolou para dentro do gol, e o pessoal do Palmeiras reclama do quê? Estão reclamando, Luciano, que no contra-ataque do Flamengo, um dos jogadores usou o braço para colocar a bola à frente. E o Flamengo descendo. E o Flamengo descendo deu condição legal. Deu condição legal, Júnior Baiano salva o Palmeiras. Ainda o Flamengo na boca do gol. Gol do Mengo. Rodrigo Mendes. Uma pancada extraordinária, 2-1 Mengo. Enquanto o Mengo comemorava, o Palmeiras dá saída e há um pontapé ali mais violento, paralisa Luciano Almeida, já cobrada a falta, não está valendo nada.
Você vê todo mundo falando, lá vai Arce, correu, bateu! Sensacional, coloca outra vez igualdade no marcador de Parque Antártica. 2 Palmeiras, 2 Flamengo, que lindo gol! Esse resultado, Zinho, Leandro Ávila, boa bola do Zinho pro Júnior. Do lado de lá o Arce está pedindo há muito tempo, mas o Zinho levantou, Paulo Nunes... de Parque Antártica. Agora o Zinho, ele teve uma visão extraordinária de colocar essa bola na cabeça do Paulo Nunes, e aí ele matou no canto direito do Kleber. 3-2 Palmeiras, Riva. É, e tá, o erro de marcação do time do Flamengo, o Sérgio Chico ficou olhando a bola passar por cima dele, a entrada lá do Paulo Nunes, no meio dos dois. O sexto gol do Paulo Nunes na Copa Mercosul, ele é o artilheiro do time. Chega o Flamengo na cara do gol, quase, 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 Leandro. Que não perdeu uma só dividida, e muito bem na partida. Vem Flamengo, olha só na boca do gol, Marco, sensacional, caiu o goleiro do Palmeiras. E olha o Flamengo na tabela, na cara do gol. E que categoria do Lê, hein? Que frieza do matador! 3-3, está perto do título Flamengo, Riva! Ainda tem 15 a 20 segundos, Carlinhos olhou para o relógio. 3-3, o título está com o Flamengo. Pode ser campeão da Mercosul. Vai chegar lá, vai chegar lá. Campeão o Flamengo! Para a explosão da galera rubro-negra em todo o Brasil. 3-3 aqui no Parque Antártica.